Certo, lá está nossa torre. Você acha mesmo que todo aquele tesouro vai ficar parado no meio do mercado? É, isso seria loucura. Mas já vimos loucuras antes. Ah, se vimos. Ei, atenção. Rappelle-moi ce qu'on fait là. Tu m'as dit que tu voulais m'aider. C'est tout ce qu'il me reste. Quoi? Muito obrigada, senhor. Aproveite sua maçã e conte a seus amigos. E aí, amiguinho? Como é que você tá? Ei, gosta disso? Vem, corre. Nossa, ele parece é um lemur. Vem, vem dar um oi. Não, obrigado. Que gracinha. Ei, Sully! Ei! Ele roubou minha maçã! Mas não, Frenchman? Quer saber? Quando isso tudo acabar,